Cuidado. Não vale colar. Pela minha mateira ali, se alguém precisa achar, ela tem ali dentro. Bom, o shark, ele nada mais é do que uma forma de nós conservar a carne, né? Não falta nada. Tem os outros teu galo aí, né? Tava baixinho, tá? Tem os caras atrás aí, teus contos. Ah, tá. Aí o shark, ele... Naquela época não existia geladeira, nenhum método de refrigeração. Eles acabavam tentando técnicas pra conservar a carne. A corte portuguesa, vendo essa necessidade, dá essa missão a Manuel Pinto Martins, que vem de Portugal, e inicialmente ele vai para o Ceará começar a fazer a carne seca de lá. Ele escolheu o Ceará primeiro porque era uma região que tinha bastante gado, menos que aqui, claro, mas só que era uma região que tinha menos conflito, não era tão propícia ter um conflito entre os espanhóis. Só que lá, no Ceará, ele foi fazendo charque e acabou ocorrendo uma grande seca. Aí ele acabou, o gado que tinha lá acabou morrendo todo, ele não tinha mais gado para fazer a carne seca, ele acaba vindo para o Rio Grande do Sul tentar conservar a carne do gado gaúcho. E ele foi para onde? Ele foi primeiramente para Rio Grande, e que depois? Era uma região que tinha o porto, só que ele não conseguiu fazer o charque lá por causa da umidade e da alta salinidade que vinha do mar, tá, do continente. E ele foi pra onde? Aí ele vai para Pelotas, as margens do Arroio Pelotas. Tá, tranquilo. Quero saber o seguinte, qual é a influência do charque na Revolução Farroupilha? Bom, o charque gaúcho ele era feito pelo trabalho escravagista. Tá. E o charque castelhano era feito pelo trabalhador assalariado. Tá, agora vamos lá. Ele era de melhor... Só um pouquinho. Trabalho escravo. Qual era o nome desse escravo que trabalhava na charqueada? Negro. Não, negro eu sei. Agora tem outro nome. Não sei. O nome do profissional que trabalhava na... Charqueador? É, o charqueador é ontem, mas tem um outro nome que a gente quer saber. Não o que, sei. Que tu bota no charque? Sal. Olha o salibro. Hã? Saleiro, um negócio assim. Saladeiro. Saladeiro. É, eu não... Beleza. Não acabei não me lembrando. Uhum. Tranquilo. Daí? Bom, esse, por o charque castelhano ser de trabalho assalariado, ele era de melhor qualidade. Aí, a corte portuguesa acabava comprando este charque. E o charque gaúcho, ele não era de tão boa qualidade. Da onde que vinha o sal usado no Brasil? O sal usado no Brasil vinha do... da Europa. Sabe as cidades lá? É perto o do Meridiano. O país? Portugal, Itália. Tá, não tem problema. Enfim, não me lembro essas partes. Mas enfim, esse. O charque castelhano era de melhor qualidade e aí a corte acabava comprando esse charque. E os charqueadores aqui não estavam gostando disso porque estava afetando a economia do estado. Porque o charque ele era uma das maiores fontes econômicas do Rio Grande do Sul, junto com o gado ao pé. Tá. Então, com esse afeto da economia e os seus interesses do charque gaúcho não estar sendo comprado pelo próprio República, inicia a Revolução Farroupilha. Tá, faz o charque aqui, termina. Pega essa sala aqui que é o mundo. Quentinho, se não abrir uma manta assim. Eu aprendi a abrir essa manta aqui com o senhor Ayrton Toutinho, ele é hoje presidente da Orcave. É uma manta que tu coloca do lado e vai abrindo. Geralmente coloca a gordura mais para a parte de baixo, que daí você, quando vai enrolar, a gordura fica para o lado de fora, fica mais fácil de secar. E por que que tu abre a manta em fio? Para a favor da fibra, é para ela ficar uma manta mais fácil de entrar o sal entre as fibras e ela ser um pouco mais macia. Bom, salgar o charque.
Tem que salgar em bastante quantidade. Tá. Usa só a teoria, tu não precisa esfregar muito o sal tá. aqui. Essa, nós não vamos charquear ela. Vamos usar ela para assar. Só bota só aí, usa como tranquilo. Teoria para mostrar que a gente já viu. Mais importante que tu sabe abrir uma manta, né? Tá. E depois tu faz o quê? Depois tem que salgar dos dois lados e tal. Na charqueada. Beleza, já sabemos isso aí. Daí tu vai fazer o que com ela? Uma charqueada? Na charqueada, geralmente, como era em grande quantidade que era feito, eles botavam uma quantidade de sal na mesa, iam colocando a manta em cima, salgavam, iam fazendo pilhas iam de charque. Deixavam na mesa. Mas e depois aí ia correr sangue pra lados, mas aí igual. Era só um tempo pra pegar o sal na carne e depois já colocavam os maços. Uma, duas horas, maço. E depois? Depois ia pra campo, pro maço. Era tirado dali, enrolado, colocado numa granela e era levado pro campo. Ah, mas digamos assim, tá falando em grande escala, né? Uhum. São 10, 20, 30 vacas mortas e charqueadas. Aí vai colocar em granela toda essa carne? Não. Como é o nome do local que posta a carne? Não me lembro. Pode me dizer? Moca. Não sabia. Já viu o coxo de sal de madeira? Já vi. É parecido, porém ele é inclinado. E lá na ponta tem sai. Um lugar para vazar o sangue. É feito em pilhas. Exatamente. Bom, depois desse charque aqui, em casa, fazendo para nosso próprio consumo, a gente enrola, tentando deixar sempre a parte da gordura mais para fora, exposta. Quantos dias vai ficar aí? Encostado, né? Isso depende da grossura da manta. Essa aí, vamos ver essa aí. Essa manta aqui eu acho que deixando 5 dias aqui. Tá bom já. Já tá bom. E daí depois? Aliás, 2 dias depois no sol. E depois? Depois aí vai pro... Vai, ela é esticada novamente, ela é pendurada em um varal. Tem que ser aqui de madeira, porque se for colocar no ferro, acaba ferrujando, estragando a carne. Sim. É aberta, ela é colocada na sombra e secada. Em torno de 5 a 7 dias essa manta aqui, eu acho que fica pronto. Tá, agora eu quero saber o seguinte. Tu tem alguma técnica pra fugir da mosca? Da mosca? Bom, aqui na minha manta eu tenho uns lugares que eu acabei abrindo espaço pra varejo. Nem presta atenção nisso aí, ficou muito bom. Mas enfim, tá, nesses lugares um a gente coloca bastante sal, que a vareja não vai vir ali. E se acaso ela vir e depositar e largar uma vareja? Aí tem que fazer a cura do charque. Você tem que pegar a manta, encontrar o lugar onde está bichado e retirar uma boa parte de charque. Esse daí vai ter que ir fora. Vai fora. Certo. Mais alguma coisa? Pra mim tá tranquilo. O principal que fez foi abrir a manta. Acho que é isso. Parabéns, seu Luiz. Obrigado, Sérgio. Boa sorte. Boa sorte. Aí, Luiz! Iniciei ela com 12 tentos. Fiz a mais base de todas, depois fiz as duas caras. Aqui acabou arrebentando um tento. Já, corrigiu. Sétimo. Esse é o da charrua. Isso. Charrua alta. Charrua alta, é. Alta ou alta? Depois eu fiz uma trança de 9 tentos. Depois eu acabei, como eu arrebentei aqui, ficou um pouco coxa, porque fiquei com medo de arrebentar outro tento. Eu fiz uma de 8 redonda. Qual é o nome dessa parte assim aqui? Isso aqui é a flor. Yes. Carnal. Essa guaça aqui, ela saiu da manda barigueira de um negócio. Eu trouxe uma guaça aí pronta, mas vocês querem, não, eu tiro fora. Você sabe tirar. Sei. Tiro. E sabe desquinar também? Sei. Tu faz isso? No caso, tu faz? Faço em casa. Tu quer tirar um, hein? Podemos tirar. Terminado e tirar? Nove tranças. Eu, como sou um descendente de italiano, faz essa ferramenta aqui conhecida como rinch, ou tem gente que conhece como brittle. Como é? Rincha? Rincha. É, rincha? Britolo já tinha ouvido falar rincha, rincha. Esse é um... Chivete, chama de rincha também. É. É parecido com a recha?
de esquinar? De esquina essa ponta aí pra nós. Espera assim. Ah, tá em cima aqui, pelo outro lado. Ah, tá do outro lado. Isso. Aí, lembra agora, já começou pelo lado mais difícil. Olha o dedo, olha isso, a ponta dessa rente. Mas você tá louco, aquilo ali é certo, que vem bem em cima do ossinho do dedo, né? Nossa, empresta aqui um pouquinho, deixa eu ver uma coisa. Empresta a tua rente aí, filho. Ela é feita artesanalmente. Assim, ó. Olha só, tu tá com ela aqui assim, ó. Ó, tu tá trazendo ela aqui assim, ó. Se tu pegar assim, ó, olha aqui, ó, contra esse dedo aqui, ó, tu segura um dedo, calça no outro, ó. Ah, e tu certo. Trouxer assim, ó, certo. Ó, tu vai conseguir fazer a esquina bem mais fácil. Tá certo. Não, assim, ó, tu tá trazendo a faca contra ti. E eu tô vendo sempre esse teu ossinho aqui partido já no meio com a, com a ponta da tua faca. Escapando, tá? Lá. Tô sempre enxergando ela, te cortando. Ah, beleza. Só isso, mas tá bem. Vamos conversar aqui de novo. Um mais pro meio. Só pra dar serviço pro cameraman. Tá. Aqui é uma trança, acabou arrebentando o tempo, como eu falei. Fiz uma trança de 9, depois eu tirei pra 8, fiz a redonda. Aí eu tirei mais uma de 8, que fiz uma transição. Aqui eu fiz uma de 7, chato, bem basiquinha. Depois eu fiz a de 6, que é o que geralmente é mais usado o laço hoje em dia. Cabreço. Trouxe pra de 5, fiz a trança Maria de Cobra. Depois eu tirei mais um tento, fiquei com 4, fiz aqui a de 4. Aí aqui eu fiz essa gaita. Eu conheço como molinha também, tem gente chama de gaita. Isso que é usado principalmente para fazer a rédea. Cacho de barbicacho. Cacho de barbicacho. E eu fiz um botão um pouco mais. Tu prepara a cor? Diferente. Prepara a cor. Como é que tu faz pra preparar? Bom, esse couro aqui a gente tira. Fala abaixo. Você, teu botão tá inacabado, tá? Não, mas dá pra acabar aqui, como também dá pra cruzar pra sim, cima. Sim, sim, ele aqui, se tu acabar aqui, ele se desmancha. Sim. Falta uma volta do botão, daí tu pode fazer o acabamento por cima. Mas não precisa acabar, só... Só pra você ia passar aqui, uhum. Nesse tempo. Isso, isso. Mas enfim, eu acho, eu deixei assim porque eu acho mais bonitinho o tempo. Claro. O botão, aliás. Como é que se prepara? O couro, quando a gente tira do boi, ele é retirado, ele é estendido. Lavado, ele é estaqueado, esticado, o máximo que consegue. E o bom é colocar ele secar na sombra. Não é ideal colocar nada, porque ele é, realmente ele é cru, não é curtido. E secar na sombra. Em dias úmidos, geralmente eu coloco um pouco de cinza para absorver a umidade do ar, não transmitir mais umidade para o couro, senão ele pode apodrecer. Beleza. Agora tem mais alguma coisa que ele falou para nós aí? É isso. Pra mim tá tranquilo. Ah, eu acho que eu não falei isso aqui, é a parte de uma barigueira de um gado Nelore. Você falou antes? Ele disse antes, sabe? Um, dois, três, quatro. Aqui, ó. Desculpa. Eu trouxe alguns cravadores, alguns mais compridos. Esse aqui é utilizado para tentos mais finos. Esse aqui é o mais usado, que é o normal. Esse aqui é para furar o tento. Uhum. Esse aqui também para furar o tento. E esse aqui, como ele tem esse furinho aqui, talvez a gente não está conseguindo passar algum tento. Fazendo botão, por exemplo, a gente engata ele aqui nesse furo. Quando fica curto os tentos, né? Puxa. Isso é bom. Tá, velho. Mas era isso. Vai esse lá, aqui é o observador. Observador. Esse aqui é feito de pitangueira. Uma madeira mais forte. Isso aqui é um alumínio fundido? É tudo feito com o que a gente tinha, né? Isso aqui é um cabo de colher, velho. Isso, provavelmente. Tá bem? Ótimo. Não, o importante é ter as ferramentas. Obrigado. Parabéns. CDG Unidos, Unidos do Pampa. Opa, agora é torcida.
Sétima região, Luiz Felipe. Luiz Felipe, sétima região tradicionalista. CTG Unido do Pampa. Estamos unidos por só ideal, meu irmãozinho. Luiz Felipe. Vamos lá, Luiz, eu estou torcendo por ti também. Capricha, irmão. Vamos lá, autorizada a prova. Vamos lá, tá aí o menino. Vem a cavalo. Vem a cavalo no bairro, frente aberta. Um bairro gateado, frente aberta. Vai no galope. Vai em busca de quem a segunda baliza. Vamos lá, quem sabe está aí o nosso bonito, a roupinha. Vamos lá, vai trabalhando lá. Vamos lá. Vem chegando, vai embora, vai embora. É na terceira baliza agora. Aí concluindo as balizas de canto. Aí mostrando o teu galo, mostrando tua habilidade. É o menino do Enzo Maragato. Vai lá, Luizinho. Luiz Felipe, décima região. Vai preparando o Lucas Jardim. Aí conclui a prova. Aí conclui a prova aí. Luiz Felipe. Freio. Acho que é o freio de cabeça, perdão. Freio. Cabeçada, testeira, perna do freio, barbela. Ele tem a rede. Se tivesse uma outra correntinha embaixo, que seria? Essa correntinha aqui, eu, na minha região, é conhecida como uma corrente só para segurar. Tem nome? Conhece o nome dela? Não conheço. Então, vamos lá. E daí ali atrás? Bom, aqui daí tem o baixeiro, o xergão. Depois daí tem a carona, que é o baixeiro, o xergão tem a função de absorver todo o suor do cavalo e proteger o lão para não machucar. Tá. Daí. A carona tem função de não deixar o suor do xergão passar pro do basto, dar carona para alguém ou então em algum lugar que não tinha lugar para. E aqui, o que é isso aqui? Isso aqui é o pelego. E essa aqui de cima? Esse aqui é a badana, é uma opcional. Isso aqui é a sobrecinta. E essa partezinha aqui de baixo que protege aqui? Se não tivesse, eu não ia perguntar, mas tem? Não sei, não sei. Tá. Fazer coisinha? Espelho. Aqui, ó. O Melo não, Manso, é espelho, dois. Tem um livro. Esse espelho serve para quando todo mundo estiver usando badana não entrar a lã. E quando for passar o látigo ele não trancar. Não trancar mesmo no puxar. Não, mas não tem, mas isso aí não é mistério, isso aí não é todo mundo. O espelho sabe. Da barrigueira embaixo, não te assusta, tranquilo. Vamos do outro lado lá, vira aí o cavalo. Vamos lá, nós vamos lá. Por causa da filmagem. Aí. E que grosso tempo aí. Aqui tem o louro, o estribo. Aqui tem o cinchador. E essa aqui, né? Esse aqui é o sobrelátego. Isso aqui é a presilha do laço. O laço. Aqui tem a iapa da fila, tem a mola. E tem o corpo do laço. Sabe as andaduras? Sei. Toca. Fazer até ir, passo e troca. A gente vai falando. E os outros fazendo, faz parecido. Falou, velho. Feito, Gal. Até o baile. Obrigado. Valeu.